Hey pessoal, e sejam muito bem-vindos a Persona 5 Royal! No episódio passado, nós terminamos aqui em Shibuya, onde acabamos de sair da Velvet Room ou da Velvet Prison? Um nome bem peculiar, eu diria. E agora estamos aqui, diante dessa cidade enorme, com pessoas com cabeças bem maluquinhas, que querem ser governadas por todos. Eu não posso deixar isso acontecer. Bom, é hora de começar de um jeito super anticlímax! Fazendo fusões. Eu não teria recuperado minha forma verdadeira se não fosse você. Para pagar essa dívida, permita-me te ajudar. Por favor, fale comigo sobre o que quiser se curar. É, pode deixar, eu vou falar com você sim, mas não agora. Eu quero ajuda mesmo para entrar aqui. Eu irei guiá-lo para o meu mestre. E é tão bom nunca mais ser chutado. Eu ainda sinto falta das duas, mas elas ainda estão ali, dentro da Lavenza, de certa forma. E aí, Igor? Quanto tempo, cara? Welcome to the Velvet Room. Cara, chega a cair uma lágrima nos meus olhos por ele ser o Igor verdadeiro e tudo mais. Toda a história, todo o tempo que um pequeno fã desse jogo passou ouvindo essa voz de verdade e finalmente ouvindo agora nesse jogo, de fato. É. Eu não sei. Mano, nós vamos fazer um dragão! É, mas não vai ser esse dragão específico. Esse dragão, ele é bem feio e... sei lá, eu chamaria ele de Fred. Se eu desse o nome pra ele. Não de Say Real, mas... é. Eu não sei, cara. Ele tem uma aparência de... hoje eu vou comer camarões! Eu não sei porque eu fiz essa voz, mas eu achei apropriada para ele. Bom, não importa muito que vai cair aquele skill pra ele. Eu talvez dê em heart no Babu Fudine, mas eu não sei. Vamos só pegar esse cara logo. Ele vai ser um ingrediente importante para as próximas fusões. Na verdade, eu vou passar um bom tempinho aqui fazendo fusão. Então, sinta-se livre para pular o vídeo para a batalha se você quiser. Porque, bom, eu não sei porque você iria querer pular o vídeo numa hora como essa, tão empolgante como fazer fusões. Pessoalmente gosto muito, mas eu respeito se você quiser fazer isso. E bom, agora que nós temos ele, eu vou usar o Black Frost e o Aravaca, cadê ele? Aravaca, para fazer Dionysus, esse cara aí, que por algum motivo tem um modelo diferente quando ele é feito de fusão. Ou então a sombra do jogo é muito esquisita, vocês vão ver. Mas esse sim, ele é bem importante, eu quero ter ele com bons status, porque... nós daremos Inherit nas duas grandes habilidades dele, então... eu quero ter um personagem bem fortinho aqui, se você me permitir. Metal Rage é certeza que eu vou querer, mas... De resto vai ser tudo substituído depois mesmo. Ainda assim... vai ser ruim ter um Dio! Com boas habilidades. E é por isso que nós temos dinheiro agora, pessoal, porque... olha só pra ele, cara. Parece que ele é mais jovem nesse modelo, de frente de antes, mas... não faz sentido, eles usaram o mesmo modelo naquela hora, tá vendo? Deve ser a sombra. E ele acabou de fazer uma acrobacia um pouco... reveladora, eu diria. Tá legal. E tá aí, Debilitate! Essa habilidade, junto com o Turbo Pally, são ridiculamente fortes em um Persona só. E nós iremos dar Inherit nelas. Nós iremos sim. Mas antes, ainda tem mais algumas fusões que eu preciso fazer. Eu preciso de uns personagens específicos aqui pra isso. Então, se me der licença. Você mesmo. Eu não sei porque as pessoas falam das minhas pronúncias pra alguns personas. É obviamente Hecatachachachas o nome daquele cara. Mas bom. É, eu sei, a Lavenza gosta de falar, não é? Ela gosta de falar em cima de mim, principalmente, mas... fazer o quê? Ela ficou o jogo inteiro só falando como uma borboletinha. Pois é, aquela pessoinha que aparecia no início falando com a gente, aquela era a voz da Lavenza, no caso. E... é... foi legal enquanto durou ter ela como borboleta, mas... agora... nós temos ela aqui do nosso lado, falando e nos interrompendo. E também temos o Byakko! Um dos meus personagens, eu não diria que favorito, mas eu gosto muito dele. Principalmente... ok, eu vou ser julgado aqui, mas... eu gosto muito da animação de Devil Survivor. Eu gosto do anime de Devil Survivor. E esse daqui é o... Demon... canonicamente... principal?
do protagonista dele. E eu não sei, eles fizeram ele parecer muito maneiro no Devil Survivor. Eu gosto do Byakko, principalmente por causa da animação. Enfim, agora que nós temos ele, nós temos tudo que a gente precisa para fazer o nosso dragão dourado. Esse daí não, esse definitivamente não tem nome de Fred. Eu chamaria ele de... Brown. Eu não sei. Acho que Koryu é um bom nome para ele de fato, mas... A voz dele definitivamente soaria bem melhor. Bom, agora eu preciso pensar com muito cuidado aqui que tipo de trait que eu vou pegar para ele. Talvez... Porque eu vou usar ele contra bosses, então não faz muita diferença aquilo ali de fato. Ainda assim, eu não vou dar técnico em nenhum boss. Eu também não vou ter habilidade de dano físico. Que se dane, vai. Eu não vou usar a habilidade Map Psyodyne, muito provavelmente. Eu vou usar só o Psycho Force. Senão não faria sentido eu pegar ele pra mim. Eu só tô pegando ele porque ele tem o Psycho Force já com ele. Eu não tenho que upar pra pegar essa habilidade. Mas enfim, vamos só ficar com isso. Qualquer coisa eu uso Mabufudine em alguma hora, Mabufudine em outra. Por hora, eu vou pegar aqui as habilidades que eu achar úteis. Mas de novo, esse cara vai dar inherit em um monte de habilidades ridiculamente fortes. E a maioria aqui vai sumir. Grande parte vai ser buff e debuff. Aliás, só... skills que não dão pra ser castadas. Buffs para ele em específico. Vocês vão ver. Esse é um persona acima do nível. Em vários sentidos. Ele é nível mais alto do que a gente também. É muito maneiro. Eu sou o Koryu. O movimento de toda a criação se tornará tua máscara. E eu não tenho a voz daquele outro lá, o Fred. Mas aí tá ele, um persona nível 82 em nossas mãos. Não só isso, mas com Concentrate, Psycho Force, Psyamp. E vocês acham que acabou? Não, acabou ainda não. Spell Master. Que vai fazer o Concentrate e o Psycho Force valerem muito mais a pena. E, bom, eu não sei o que mais eu posso falar. Ele tá bem forte. Ele poderia ficar mais forte ainda, mas... Não, eu tô satisfeito por enquanto. E, por último, vamos fazer o Voo Humana, que é um persona bem maneiro. Eu vou te falar, tirando uma coisa que ele tem entre as pernas, mas o seu background. Ele é da Arcana Counselor e ele é o segundo brilho divino do Zoroastrianismo. Ok, bear with me, porque é bem difícil isso aqui. Amesh Spenta, o seu nome significa bons pensamentos. E essa entidade sagrada é dita ter dado ao Zoroaster a revelação de Deus. Zoroaster deve ser quem pratica o Zoroastrianismo. Enfim. Esse cara vai ser bem, bem forte. E ele vai nos ajudar muito daqui pra frente. Então, vai ser moleza com ele em nossas mãos. Eu não tô fazendo os personagens mais fortes possíveis para as próximas batalhas. Eu acho que isso tornaria o jogo um pouco sem graça demais. Mas eu estou fazendo personagens ideais pra mim. Personagens que eu acho que são bons para serem usados na hora de enfrentarmos os nossos próximos inimigos. E eu vou te falar, ele é um personagem até bom pro late do late game, bem depois daqui. Que bom, obviamente não vai acontecer, nós vamos acabar com isso agora de uma vez. Habilidades que eu tenho que dar em heart, com certeza, é o Thermal File. Eu tenho dificuldade de falar essa frase, essa palavra. E o Debilitate, isso é certeza que nós precisamos, porque é basicamente esse cara. Ele vai ser a chave para termos essas duas habilidades em um personagem de nível alto, com bastante resistências. Fora, é claro, Bless Amp, que não vai ser muito usado agora. Os personagens daqui têm resistência a isso. Mas ainda assim, Endure pode ser uma boa habilidade para a gente guardar. Eu não lembro exatamente de todas as habilidades que ele dá em Heart. Eu sei que ele vai dar em Heart uma boa habilidade no futuro. Mas, se eu tiver que substituir alguma coisa, eu provavelmente vou substituir uma das duas habilidades Bless. Ou o próprio Endure. Vamos ver. Eu aprendo Bless, Drain Bless, que é literalmente a pior habilidade pra ter em um personagem que já tem Drain. Porque eu iria querer isso. Então, eu posso trocar por ele também. Fortify Spirits, eu não preciso. E Vigorage 3, aí está. Eu quero isso daqui no lugar do Drain Bless. Não vamos ser bobinhos, né? E o Salvation, embora seja uma habilidade muito boa, que recupera o HP de todo mundo e tira qualquer dano,
skill negativa. Eu não quero nele, porque o Joker não é um cara que vai ser o nosso healer. Nós temos a Anne e o Morgana já, não precisamos de mais outro healer. Embora a Anne também não seja usada como healer, ela definitivamente vai dar muito dano aqui nas próximas lutas. Mas ainda assim, ela tem o Jarahan, então não tenho o que reclamar. Eu preciso do meu Black Frost, Igor! Devolve o meu carinha! Tinha esquecido dele. Prometi nem vou usá-lo, mas hey, é legal ter o Black Frost na minha equipe. É legal. Agora sim. Vocês aguentaram até aqui? Muito obrigado. Eu acho que eu bati meu recorde falando por 10 minutos enquanto eu fazia a fusão. Eu espero que não tenha se tornado chato. Mas enfim. Agora é a hora. Sem mais delongas. Vamos subir nesses ossos e salvar a Shibuya. Vamos lá, Ryuji. Can you see that further in? That's the temple. It's nice knowing there aren't gonna be any bullshit traps or nothing this time. All right, let's get moving. É isso aí, vamos lá. No caminho do Holy Grail. Um lugar bem normal, bem... Uma palavra que eu tenho usado bastante nessa série para os palaces e outras coisas é... Straightforward. É um literalmente um corredor. Não tem muito o que se fazer aqui, senão... Pegar baús e enfrentar Sheros no caminho enquanto você segue uma linha reta. É basicamente o que você vai fazer aqui, a não ser que você queira dar algumas voltas para pegar baús, é claro. Que é o que nós vamos estar fazendo aqui. Considerando que os baús desse lugar são bem recompensadores. Temos itens muito bons aqui, incluindo... Oh, droga, pera. O que foi? Eu estou sentindo uma coisa à nossa frente. Eu acho que não tem como a gente ficar aqui de bobeira, né? O que você acha, Joker? Peraí, eu tava prestes a comentar sobre precisarmos colocar uns equipamentos que eu peguei já há um tempo e eu não botei. Então, vamos aproveitar esse tempo, porque teremos uma batalha agora, então eu vou colocar aqui o Vest of Life, 280 mais 50 de HP. Definitivamente, você quer ter isso pra você. Para a Anne, ela também precisa de alguma coisinha. Ryuji, você também. Immortal Vest pra você, cara. Agradeça por isso. E Morgana, você infelizmente não tem nada, cara. Não comprei nada, desculpa. Mas você vai ficar bem. E aí, você quer ir, Joker? Eu estou pronto agora, vamos lá. Careful. Enemy incoming. It's pretty dangerous. Absconding from your cells is forbidden. Return to your prison post haste. Those who wish to disturb society shall be slain on the very spot they stand. You're the one who's disturbing it! Dissenters must be destroyed. It's useless trying to reason with this guy. Let's beat him and break through here! E está o nosso primeiro boss, Uriel, um anjo que tem habilidades não muito fortes. Ele na verdade vai se auto-sabotar aqui nessa briga, mas temos que ter em mente que não podemos usar Blast, nem Nuke ou sequer Fire. Então, and eu sinto muito, mas vamos começar usando Debilitate aqui nessa batalha. Gyarudyne agora é o que a gente pode usar e se prepare para... uma grande quantidade de dano enquanto você invoca essas Angels. Quando eu disse que ele iria se sabotar, eu me referi a isso, porque a Anne, embora ela ainda não tenha o Lullaby, eu nem que vacilei não tendo ela, essa habilidade ainda, mas nós vamos usar o Dormina. E com o Dormina, acertando o Tentacle com o Ryuji, embora a gente ainda não tenha os melhores atributos, não temos Concentrate no Joker ou Tarot Card sequer, nós temos um Baron Pass. E é basicamente assim que vai acontecer a batalha. Nós vamos aproveitar do fato de que esse cara vacilou em invocar Angels para conseguir um terceiro Baron Pass aqui agora. E, meu amigo, isso vai doer. Embora, eu adoraria poder dar mais dano no Magordyne, mas ele tem Resist, então... What? Pera, ele não tinha resistência... Ok, retiro o que eu disse. Eu podia jurar que ele tinha. Calma. Talvez eles tenham mudado isso no Royal. Bom, nós aprendemos. E agora ele vai invocar de novo elas. Uma coisa que ele não aprendeu, no caso, né?
pelo que parece. Bom, eu vou só usar a mesma estratégia que agora. Vou usar o Dormina nela para conseguirmos um técnico logo em seguida do Ryuji. Podemos dar um dano qualquer mesmo. Assim a gente consegue derrubar ela, dar um Battle Pass para o Joker de novo. E meu amigo, você assinou o tratado de morte. Embora você não tenha outra Angel agora para poder dar uma irra, nós temos o Psycho Force aqui. Isso deve doer. Se prepare! É, não doeu muito. A gente não tinha Concentrate, não tínhamos Star Kaja. Eu só quero que vocês se preparem mesmo para quando tivermos essas habilidades todas destacadas e... aí sim, vocês vão ver o que é dano. Embora, de novo, não tenhamos habilidades boostadas com a Sinuquinha e tudo mais que eu optei por não ter. Eu não quero que esse jogo seja tão fácil assim. Ainda assim, nós vamos dar muito dano daqui pra frente. Apenas me aguardem. Enquanto nós vamos para belos níveis com o resto do pessoal. E o Yusuke aprendeu Vorpal Blade. Severe physical damage a todos os inimigos. Mas Xeros que se cuidem. O que foi isso? A cidade! O que está acontecendo aqui? Seems they finally realized their lives are in danger. Took them long enough. I can't believe they didn't notice until the danger was so close to them. Things are going to get even worse from here on out. The entire city has stopped functioning. At least they can still panic for now. If people still don't act for themselves after seeing all this, I'm sorry, but they're hopeless. In any case, let's head to the temple. Ok, o caminho tá livre, vamos continuar agora para mais próximos do templo. Look, over there. It seems guards have appeared. The people in the city recognized us, so it's only natural we draw the enemy's attention as well. Well, they can bring it on. I'm starting to get fired up. Mas suas habilidades são de raio, Ryuji, nem fez sentido isso que você disse. Não, mas acho que nem meu próprio comentário vai fazer sentido. Se traduzirmos isso que ele falou pro português. Bom, mais dois anjos aí, bem à nossa frente. Dominions são anjos que talvez vocês queiram ou não atacar ou pegar pra vocês. Eu pessoalmente já poderia ter feito a fusão deles se eu quisesse. Então, por mim, eles podem se explodir ou voar como queiram. O Mona deu vento neles, eles podiam ter saído voando com suas asas, mas eles preferiram morrer, então... okay. Não sei o que vou pedir isso para eles. E vamos prosseguir agora para... oh, fuck, não! Eu não quero enfrentar essa Shadow agora. Pelo menos não por enquanto. Eu quero passar aqui bem na surdina, cara. Essa é a batalha que eu quero poder evitar o máximo possível por enquanto. Nós vamos pegar bastante nível aqui, tá? Esse daqui é o momento do jogo que eles perceberam que... se você estava jogando do jeito que eu joguei, você provavelmente não está no nível adequado para enfrentar o boss. Então, vamos te dar alguma experiência aqui também. Esse cara apareceu, é. Ok, não é um problema para nós. Eu quero conquistar ele para mim mesmo. Isso soa um pouco estranho, mas... é. E de novo, nós podemos não estar no nível adequado para enfrentar o boss daqui. Por isso que o jogo vai nos dar experiência. Mas ainda assim... eu vou fazer um bom trabalho pra não tornar a batalha extremamente fácil como o Royal inteiro faz. Então, né, não se preocupem. E ainda assim, eu não vou perder nada do que esse jogo tem pra oferecer. Nem mesmo uma Shadow do formato peculiar. É, vamos colocar ela para dormir e... agora nós temos que derrotar esse carinha aqui a todo custo. Ele tem resistência, eu acho. É, ele tem. Então, vai ter que ser com o Ryuji mesmo. Zeodine agora nele. Isso deve dar um wiki. E maravilha. Eu consegui o Baron Pass. Eu tenho que derrubar esse cara agora. Ah, não derrubou. Ok, tudo bem. Caramba, ele deu muito dano. Tá, eu preciso derrubar ele a todo custo. Futaba, você podia usar essa habilidade. Eu queria muito... conquistar ele pra mim. Tudo bem. Eu vou ter que usar a habilidade de dano físico. Thor! Me dá esse crítico! Ah, não! Tá legal. Mona, eu tirei o seu Miracle Punch! Droga! Foi por um bom motivo. Eu não precisaria do Miracle Punch nunca mais aqui no Mona.
E Anne, acerte Dormina de novo. Ou não, ele já tava com brainwash, não prestei atenção nisso. Mas o Metal Rage do Ryuji... Ai, caramba. Último Metal Rage. Ok, consegui o crítico. Maravilha, mas pera, você vai matar ele? Não, não matou. Nossa, que cagada. Ele provavelmente deve ter ficado com 20 de HP. Ok. Então, se junte a mim, cara. Eu gosto como as frases, as palavras mudaram aqui nesse contexto do Palace. Eu a escuto. Alguma mulher tão bonita que... Oh, isso me deixa tão feliz. Você é tão confiável. Eu não acredito que me lembro agora. Por que que eu fiz essa voz pra ele? Eu não sei. Ele provavelmente seria uma voz mais... Eu sou Mara. Me chame de Mara. Não precisamos de honoríficos. É. E agora nós temos ele no nosso arsenal. Yeah. Ele é um persona bem peculiar. Vocês já viram ele antes e já fizeram as piadinhas que tinham que fazer. Não preciso mais ouvir vocês falando que esse episódio foi uma maravilha e nem nada do tipo, tá? Me poupem disso. Toda série que eu fizer de SMT ou persona vai ter que ter esses comentários. Então, sejamos um pouquinho mais maduros enquanto eu tento encontrar o caminho pra porcaria do lugar que eu quero ir. Vamos montar essa Shadow no caminho, então, pelo menos, porque aqui tem um Treasure Demon que eu, pessoalmente, não tô muito empolgado de encontrar. Ele vai nos dar um acessório extremamente roubado se tivermos um Alarm Fusion. E eu não quero isso. De novo, eu não quero ter uma equipe muito roubada, que tornaria as batalhas sem graça. Então, eu só queria encontrar ele pra mostrar pra vocês, mas eu não vou atrás dele. O nome dele é Skull of alguma coisa... É o Crystal Skull, acho, na verdade. É o Treasure Demon que tem uma caveira embaixo dele. Uma caveira de cristal, igual a do Indiana Jones. Quase. Na verdade, não muito, mas... Oh, fuck! Não consegue me pegar daqui, não é? Otário! Tá, eu tenho que descer ali. Acho que eu vou ter que voltar tudo. Tá legal. Eu não quero passar pra aquele cara. Ah, tá bom. Ai, ai, ai. Calma lá. Amiguinho, amiguinho. Não, não vem pra cá. Eu vou ter que lutar contra ele. Não tem jeito. É, ele não tá pegando leve com a gente. Tá bom, que se dane. Aí vou eu. Por favor, por favor. Eu preciso me dar bem nessa batalha. Esse cara, ele é forte. Ai, eu tenho que curar todo mundo. Eu não vou arriscar de jeito nenhum não ficar full health com o Joker aqui agora também. Vamos lá, pessoal. Todos com uma boa saúde. Porque esse cara machuca. Eberon. Eu não lembro se eu já mostrei essa Shadow antes, mas... Ele dói. E dói muito também. Então, vamos tomar as nossas providências aqui. Dar um Dormina nele. Assim eu consigo um tempinho para me preparar. Dar uma Tarukaja pra todo mundo. Temos o Concentration no Joker. Estamos bem agora. Ele ainda não tem Debilitate, o que seria uma boa se ele tivesse... Não, eu posso ir direto pro Psycho Force. Embora não dê o Debilitate, ele ainda assim vai tomar muito dano, então... Interessante, eu me pergunto se eu conseguiria dar um dano acima de 5.000. Se eu tivesse alguns níveis mais acima. Provavelmente sim, se ele tivesse com debilitante também, principalmente. Bom, ele vai dar o charge agora, o que é um perigo. Mas ele só vai carregar ele. Ele tem 2 turnos, então tome cuidado. Mas quando ele dá o charge, ele não vai atacar logo em seguida. Ok, eu aceito. Manda ver. Mas eu não vou assistir a animação toda porque... Bom, nós já vimos isso 15 milhões de vezes. Psycho Force de novo. Você deve dar um jeito nele. E... Cara, esses números... Eles não são tão altos. Porque, de novo, eu estou um nível abaixo. Aqui, você vai terminar esse palace provavelmente no nível 75. Se você estiver jogando normalmente. Eu queria evitar isso. Porque o inimigo mais forte que vamos enfrentar aqui... Ele é nível 75, então... Se eu pudesse ficar um nível abaixo, pelo menos, já seria o ideal pra mim. Pra não tornar a batalha muito fácil. Pois é, esse jogo é fácil. Então... É, a gente vê no que dá. Eu só quero pegar aquele baú ali primeiro pra poder... ter tudo. E o baú aqui é muito bom, ele dá um bid chain. Todo mundo quer um bid chain quando pode. E se me der licença, Shadow! Droga, não consegui. Eu tentei pular, mas aparentemente ele teve prioridade na minha habilidade... Não, na minha opção de apertar X. Enfim, quer saber? Eu vou fugir daqui. Eu vou fugir desse lugar. Eu não quero atacar esses caras.
Não quero lutar contra eles. Ah. Então, vai, me dá itens. Obrigado. Ok, calma lá. Me dá mais um. Ok, valeu, aceito. Se eu não me engano, foi no Palácio do Shiro que eu perdi dois homúnculos. Então, muito obrigado por me devolver, porque vocês foram os caras que tiraram meu homúnculo, se eu não me engano. Então, eu aceito por vocês me devolverem o que era meu por direito. Não sei nem porque eu fiquei feliz. É como se um bandido tivesse roubado algo de mim e me devolvido depois. Deveria estar possesso. Mas enfim. Espera aí, eu estou recebendo mais sinais. Você tá pronto pra isso? Eu estou! Manda ver. Halt, rebels! I shall not allow you to continue forth. Come on. Let's beat this one too. More people should notice the Phantom Thieves if we just make ourselves seen. That's exactly what we want! Prepare-se para o segundo anjo. Rafael! Ou Rafael em português, calma, queiro. Rafael é muito mais maneiro, mas tudo bem. Bom, esse cara, ele não é para brincadeiras. Ele tem Hit Riser, ele tem Charge e ele dá muito dano físico. Então, se você puder, faça uma coisa que eu vou fazer no próximo turno. Eu não acho que vale a pena fazer agora no turno do Joker, nesse primeiro turno em específico. Vamos estar jogando aqui um pouco arriscado, mas eu pessoalmente... Não, eu vou manter o risco um pouquinho, pelo menos. Eu não tenho... Eu tenho o Thor, mas eu não quero deixar o Thor equipado. Eu provavelmente vou... eu vou deixar o Thor equipado. Não. Caramba. Ok, calma. Eu preciso pensar. Eu quero explicar meu ponto, mas antes eu preciso... Tá tudo certo aqui. Eu vou dar... Debilitation nele. Pelo menos eu tiro o Hit Rise. Yeah. Essa vai ser uma habilidade que você vai querer ter a Haru aqui ou alguém com Tetra Karn. Só por garantia. Então, primeiro... Ah, não, não adianta, não dá pra usar isso, é, sou estupra, quer dizer, eu que controlei ela, mas enfim... Ryuji! Eu vou usar o seu turno pra usar um item, cara. Eu não tô com a Haru aqui, eu meio que já fiquei com medo de jogar pelo risco, então... Eu vou usar o Physical Ointment no Joker, só por garantia pra não tomar hit kill. Se ele me focar, já era, então... Agora nós estamos seguros. Eu tenho o item, eu acho que é para usar o Swords desse agora. Foi no Joker! Nada mal! Haha! É, e agora eu acho que é uma boa hora para trocarmos para Haru dessa vez, e só por essa batalha pelo menos. Assim eu posso pelo menos mostrar pra vocês como que é. Eu acho que eu nunca tinha mostrado esse vídeo antes da troca de peões ou aliados, e eu me sinto mais seguro assim dessa vez. É só por essa batalha, embora eu não acho que ele vai me dar outro ataque direto dessa vez, eu não quero arriscar. Então vamos dar uma tracagem para todo mundo, e o Tetra Karn vai para você, Joker. Porque eu não sou maluco. Hit Riser de novo. Será que ele vai dar o charge mais uma vez? Ele vai. Esse combo é estrondosamente forte. Mas eu não vou deixar. Eu vou dar o debilitate nele. Eu acho que é mais eficaz aqui tirar o Tarukaja, Rakunda e Sukukaja dele. E apenas dar o Agdani da Ana. Isso deve dar um bom dano se é. Ok. Poderia ter sido maior, mas... Ei, tá bom. E agora vou dar o charge do Ryuji, porque, meu amigo, com o charge e o Tarukaja e o seu Rakunda também, se prepare, cara. O one shot que agora da Haru não deve dar muito dano, ela não tava com charge nem nada. And... Oh, caramba! Holy shit, eu não esperava por isso. Tudo bem. Eu vou ter que usar isso. Vou ter que dar o concentration no Joker, por garantia. Embora a Anne tenha o Concentrate, talvez isso seja o Ok, só porque esse Showtime não aparece muito, ok? Só por isso que eu vou mostrar, porque eu tinha dado Concentrate no Joker. Eu tinha ficado empolgado, mas tudo bem. Your fate is sealed. The pinnacle of beauty. This is my fate. What's going on? Where are the police? Hey, that person, they just disappeared.
they turned into some kind of black fog. Ah, well. Não dá pra ganhar todas, né? Bom, vamos prosseguir. Ainda temos um grande caminho pela frente. Não muito grande, na verdade. Se você perceber, já estamos chegando bem perto da torre. E bom, eu acho que você foi bem útil para nós aqui, Haru. Seu shield não serviu de muita coisa, mas vocês pegaram a ideia. Você vai querer ter a Haru na equipe, naquela hora, pelo menos. Pra te poupar de usar algum item, talvez. A não ser que você esteja super forte. Cara, olha essa cidade, que irado. Eu não sei, eu adoro demais o design desse palace. Embora seja só um corredor de ossos, eu não gosto muito dele, por tudo que ele representa. E eu não vou cansar de falar isso. Tanto essa área, quanto a área mais profunda do Mementos, é simplesmente fenomenal. Eu adoro o design deles e tudo que eles... Eu vou falar de novo. Representam. Bom, acho que vocês já viram lutando contra essa Shadow, mas eu vou mostrar de novo, por que não? Eu vou aproveitar aqui que eu tenho um técnico para dar com o nosso Mahu Vavaruma. Eu esqueci o nome dele, mas é. Eu não devia ter usado essa habilidade, acabei de parar pra pensar. Pois é, Divine Judgment, pra quem não sabe, é uma habilidade Bless que dá 50% de dano baseado no seu HP, então. Eu não deveria ter feito isso pra aproveitar o técnico que eu daria. Eu com certeza teria dado mais dano se não fosse por isso. Então, é. Não valeu a pena nem um pouco. Bom, a Gyarudyne, eles têm resistência a isso? Eles não têm. E agora é o fim, Mara. Diga adeus. Cara, 200. Holy shit. Eu não sabia que essa arma do Mono era tão boa. Tá, ele tomou um técnico, mas ainda assim. Caramba! É, foi bem fácil, Futaba, não vou mentir pra você não. Bom, subindo aqui nós devemos conseguir não lutar contra um Eberron se tudo der certo. Subindo ali nós devemos conseguir um Grappling Hook para um baú. Que eu definitivamente quero pegar. Ah, não. Vai ser assim, não é? Tá legal. Espera só pra eu botar as habilidades do Ryuji em ação. Fugir, Fatal Thieves! Conseguimos, conseguimos, estamos bem. Ok, vamos lá. Bem ali no canto, ou bem ali na frente, melhor dizendo. Tem um baúzinho com um item muito bom para nós. Soul Food sempre bem-vindo aqui, principalmente agora que nós temos habilidades que custam pra caramba do nosso SP. Eu vou sempre aceitar esse tipo de item. Não. Por que que eu esperava que iríamos encontrar um Treasure Demon aqui, mesmo não tendo saído Sparkle dourado, né? Eu não sei. E sinceramente, essa batalha, eu poderia simplesmente ir embora. Eu não queria lutar contra eles, cara. Calma lá. Meu Deus. Ai, não. Não era isso que eu queria, mas tudo bem. Tá legal. Vai pra você, Ryuji. Eu não sei, eu não... Eu tô um pouco desanimado de estar enfrentando esses caras, mas eu também ficaria um pouco desanimado de sair agora depois que eu conseguisse um weak neles e... Baron Pass atrás de Baron Pass. Técnico agora do Morgana. Oh, fuck. Sinto muito, mano. Magardine. Ah, não. Aqueles outros dois ali não vão tomar dano. Oh, pera, mas... Aham. Foi tudo calculado. E agora, Magardine. Deve finalizar eles. Nada mal. É. É tudo calculado, pessoal. Eu já fiz essa run 15 vezes. Eu sei o que eu estou fazendo. Esse cara... Ok. Eu ganhei 40 mil de ienes. Talvez eu não me arrependa tanto. E no camp, eu vou substituir pelo Nuke Boost. Alguém pode me julgar por isso, mas... De novo, eu não quero ser extremamente roubado e ter 75% de dano elevado na Makoto. Seria forte demais. Então... Eu vou fazer isso, tá? Eu aceito só ter 50% e... Eu vou começar a fazer isso com todos os outros. Eu... Imagina que vocês entendam o meu lado. Eu tento deixar todas as habilidades super... Quer dizer, todas as batalhas. O que tu falou? Todas as batalhas super empolgantes de se ver. Principalmente com os bosses. Por isso do Merciless e tudo mais. E... Eu não acho que ter 75% de dano elevado em uma habilidade da Makoto seja algo muito desafiador assim. Parece que estamos aproximando do templo. E nós estamos conseguindo um outro sinal de inimigo. Tá ficando mais forte ainda. Bom, vamos enfrentá-lo.
I bear you no malice, children of man. Return from whence you came. Proceeding further shall only serve to shorten your lives. I advise you not as a guardian, but out of the mercy of my heart. Mercy? Don't make me laugh! If you had mercy, you'd never be doing this to the world! Ah. Even now, thy answer is in weapons drawn. What choice have I in the face of such barbarity? My children's misconduct is mine to absolve, and mine to punish. E aí está, terceiro anjo, Gabriel. Que eu sei que vai ter alguém comentando sobre sua aparência de mulher e seu nome masculino. É bem debatível porque Gabriel é representado como uma mulher em alguns lugares e tem um nome masculino. Mas em algumas religiões, se eu não me engano, eu posso não ser muito letrado sobre isso. Não tem como saber de tudo, mas até onde eu sei, Gabriel é representado em algumas religiões como andrógeno e também, principalmente no catolicismo, ele, ou ela no caso, recebeu o nome Gabriel porque era uma figura muito importante e em uma religião onde tinha muito da figura masculina como figura importante, é puro machismo colocar alguém com um nome masculino só porque era uma figura importante, sendo que antigamente era representada como mulher. Tem essas duas vertentes, talvez tenha outras, mas o que eu acho que é que Shin Megami Tensei segue é o fato de ser um ser que não tem sexo, de fato. Um anjo não deveria ter sexo. É um ser isento de assuntos desse tipo. Então, a aparência não significa absolutamente nada, não tem nenhuma ligação com o nome, nem nada do tipo. Enfim, esse demon, ou melhor, esse anjo que nós estamos enfrentando... Oh! Não, eu não vou fazer isso agora. Nós estamos indo bem na batalha, eu não vou me preocupar agora em usar isso. Seria muito roubado e fácil. Eu já tô abusando demais também desses showtimes. Bom... Como eu ia dizendo, é a Teoria de Divine Judgment, que pode parecer assustador, mas sinceramente, ela é ridiculamente fraca, essa habilidade. Embora nós tenhamos block e tudo mais, ainda mesmo se ela nos acertasse, essa habilidade não pode nos matar. Ela literalmente tira 50% do nosso HP, então se ela tirar uma vez 50% e nos der de novo, ela vai tirar mais 50%, nos deixando com 25% de HP. Então, nós nunca vamos morrer para ela com Divine Judgment. Ou seja, já um grande problema resolvido aqui. Esse demon, ou esse angel, não é nada demais para nós. Vamos só acabar com ele e voltar para casa ou continuar nosso caminho. Os confins do céu. Porque agora é basicamente pro céu que nós estamos indo. Nós estamos indo atrás de Deus, encontrando anjos no caminho. Estamos subindo. Então, é uma representação bem óbvia, mas ainda assim, eles não jogam na sua cara. Does anyone know where my friend is? He was right next to me! No! A person disappeared right in front of my eyes! Please, save us! Someone! Anyone! I'm not surprised there are so many powerful enemies here. Indeed. Though they may not be true servants of God, they do live up to that moniker. I wonder if the people in the city are okay. I hope so. Given what is happening to this world, nobody can be considered a stranger anymore. Yeah. That's why we can't lose. There's only one thing we gotta do. Well said, Lady On. Let's keep going. F no chat pro amigo do cara lá, galera. É sério que o cara tá procurando seu amigo numa hora dessas, onde todo mundo obviamente tá desaparecendo. Oh, caramba, que é isso aqui, hein? Eu não quero enfrentar vocês. Eu só queria pegar os baús. Tem como deixar eu passar? Ah, eu vou ter que enfrentar, não é? Ai, caramba, já tô até vendo. Tá bom. Oh, fuck. Não! Ah, não! Não, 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 não! Holy shit! Futaba! Eu te amo! Minha nossa! Eu ia direto perder isso daqui se não fosse a Futaba. Holy shit! Ok.
Me dê o seu poder, você não vai me dar o seu poder, né? Tudo bem, então, vamos lutar. Cara, eu com certeza ia perder essa batalha se a Futaba não tivesse intervido. Foi muito sem querer, foi muito sem querer. Eu esqueci que eu não posso abrir baú enquanto tem um bicho atrás de mim. Eu achei que eu poderia cancelar a perseguição dele, mas... aparentemente não. Tudo bem. É só o Everon agora. Conseguimos nos livrar das outras Sheras com o Arasaki. Foi fácil demais. Agora não foi tão fácil. Joker está congelado. Mas por sorte a Anne fez a boa aqui pra gente. Então... é, vamos dar o Concentrate nela mesmo pra dar bastante dano em seguida. Contra esses Everons, você vai querer dar o máximo de buffs possível pra você poder acabar com eles com a menor quantidade de hits possíveis. E essa área que nós estamos, onde tem dois Everons, é o lugar perfeito pra você grindar e upar o quanto quiser. Eu fiz muito disso no Vanilla, upei uns 9, 10 níveis no Vanilla. E você pode fazer isso daqui se quiser, mas no Royal, sinceramente, não tem muita necessidade, a não ser que você esteja muito abaixo. É bem fácil upar nesse jogo. Você já deve ter percebido. E... cara, o dano que a Anne dá é tão satisfatório. Oh, fuck! Eu esqueci desse detalhe. Mas tudo bem, temos o Concentrate. Vamos dar bastante dano nesse Psycho Force. Ih, o Mono quer brincar. Tudo bem, eu vou deixar, porque não é uma batalha muito importante. Então, acaba com ele, Mono! Taca essa bomba! É engraçado imaginar um sapo com uma boca dessas engolindo aquela bomba e explodindo dentro dele, não é? Eu não acho que faria um grande estrago. Olha pra pele dele. E 700 de dano de burn. Caramba, Ryuji, se você não tivesse sacado ele naquela hora, ele com certeza morreria pro burn. É, viu? É o mesmo dano que o Ryuji deu dando drain nele. Mas, tudo bem. Enfim, Everon derrotado. Tem um outro. Eu vou tentar não lutar contra ele agora. Talvez eu upe um pouquinho com ele, mas... não aqui, não nesse exato momento. Eu tenho prioridades, que é pegar aquele baú bem ali que tem um equipamento que eu acho que é pro Mona, eu não me lembro agora, mas mais importante do que isso. É pro Mona. Mais importante do que isso. Nós já abrimos, Mona. Nós estamos sem SP nenhum. E eu preciso disso pra próxima batalha definitivamente. Nós vamos enfrentar mais um anjo e essa vez não vai ser um anjo tão fácil quanto os outros. Eu devo alertar isso pra vocês. Esse cara vai doer e... você poderia não gastar seus itens de SP aqui igual eu tô fazendo. Você poderia simplesmente descer e ir até a Lavenza, mas... nah, eu não quero fazer esse caminho todo. Vamos só nos curar aqui com os itens que nós temos. Eu vou dar... não, eu não quero dar o item do Sakura. Eu vou dar um Moonlight Carrot. A Haru plantou isso para nós. Vamos usar isso, então. No Mona, no Ryuji. Acho que eu não preciso pro Ryuji. Eu meio que gostaria de usar na Anne. Vamos usar nela, vai. O Ryuji não vai precisar, ele... só vai usar o Matar Kage e o Charge. E qualquer coisa ele dá um dano físico mesmo. Eu não preciso me preocupar com o resto e... nós temos um outro inimigo, anjo a caminho. Bem em seguida dessa escada. Espera, o quê? Essas leituras estão acima do comum. Deve ser, porque ele é o último guardião. Eu espero que ele seja o mais poderoso de todos. Ah, bem, Joker, você acha que pode derrotar ele? Nós não temos escolha. Temos que fazer isso. Oh, dire revelation. Never did I expect thee to slay all other archangels. Now only I remain. So that means you're the last one who's gonna get in our way. Dare thee destroy the very ruler thou wished for? Human arrogance truly knows no bounds. Not everyone wants that thing ruling over us. Dost thou long for freedom? Dost thou revel in diversity? Since the dawn of time, man hath failed to quell the strife born of their own liberty. Now they finally seek the guiding yoke of a master's rule. What empty justice seekest thou in defying their wish? Like granting that wish is justice either. How can you say people are free when they're chained up in prisons in this broken world? If someone has lost their way, it's our job to help them come to their senses. So, no sacrilege is beneath thee. For thy ideals, thou wouldst profane all that is holy.
thou art beyond all salvation. E aí está ele, o último dos quatro anjos, o guia do apocalipse, Mikael. Esse cara, definitivamente, de todos os quatro, é o mais forte. E ele deixa os outros três anjos no chinelo aqui. A única coisa que nos salva é o fato dele invocar essas angels, que nos permite abusar do Dormina e conseguir alguns Baron Pass. Mas ainda assim, eu vou te falar, esse cara não tá pra brincadeira. Ele é muito, mas muito forte. E eu consideraria ele um boss, mesmo sendo um mini boss. Ele é muito forte, pra vocês terem ideia. Eu não vou conseguir parar de exaltar esse fato dele ser muito forte. Eu sei, pode estar um pouco irritante pra vocês, mas é só pra vocês se prepararem, terem noção do que vocês estão vindo enfrentar aqui. Tá legal. And é com você, use o Maragdine. Você vai conseguir um técnico, vai conseguir um Baron Pass. E deu um pouco de dano nele também. Foi bem pouco, mas ainda assim é um bom dano. Agora o Ryuji, você vai ter que fazer aqui alguma coisa bem pensada, como um Megaton Raid. Ah, droga. Eu queria conseguir um crítico aqui, seria o ideal. Se eu conseguisse um crítico, cara, ele seria feito. Eu ia conseguir um terceiro Baron Pass, passava pro Mona, e eu consegui um quarto Baron Pass logo em seguida, mas não foi o caso. Bom, vamos começar dando Debilitate aqui no turno do Joker, pra poder ter certeza de que esse cara não vai fazer muito estrago na gente, né? Nem pra tirar a defesa dele. Mas é mais pra ele não nos matar com um hit. E essas Angels dando Suco Kaja é um problema. Por algum motivo eu não sinto que o Suco Kaja é muito eficaz aqui no Royal, mas é, não, é só uma ilusão minha. Eu tô tendo muita sorte acertando as skills e tudo mais. Ainda assim, poderia ser um pouquinho mais significativo, vocês estão vendo? Enfim, vamos dar o Concentrate agora na Yen, porque eu tenho que fazer estrago aqui agora e aproveitar todo o SP que eu recuperei. Charge agora no Ryuji, porque o próximo dano que nós vamos dar vai ser colossal. Agora o ideal seria eu conseguir o Concentrate, mas sinceramente, vamos só atacar ele e dar muito dano. Nada mal. Eu tava com Concentrate, eu acho que eu não tava com Concentrate. Agora elas deram Rakugaja, o que é um problema, mas é, isso vai quebrar um pouco a minha formação de Divine Gentleman de novo. Isso não é um problema para nós, cara. Oh, isso é um problema. Por favor, Andy, desvia disso. Não! Não, ele conseguiu o terceiro ataque, droga! Tudo bem, ele foi pelo Mona. A gente pode se curar, não é nada demais isso. E a gente não perdeu o Endure Dayan, o que é o mais importante aqui agora. Estamos bem, estamos bem. Voltamos à estaca zero, talvez. Não, nós não estamos na estaca zero e é tentador. Vamos usar, vai. Esse cara é muito forte. Eu posso usar isso enquanto eu puder, não é? Não se preocupe, eu não usaria isso em uma boss fight muito importante. Mas esse cara, ele nem tomou muito dano e diferente de agora, que eu acho que eu vou usar o Agniastra. Só pra mostrar pra vocês essa animação incrível de uma chuva de meteoros. Acabar com essas angels. E agora é com você, Joker. Vejamos. Eu já dei o Debilitation, eu já dei, mas eu acho que ele recuperou os status com as angels. Sim, ele recuperou, então. É hora de dar mais uma vez Debilitation para tirar o Rakukaja dele. Oh, fuck. Ok. Isso é mal. Ele vai dar no McDonald's. Ah, droga. Tudo bem, sobrevivemos, temos limite de Arahan. Estamos bem aqui. Bom, eu disse que essa batalha não seria fácil. Esse cara tá nos dando muito trabalho. Ele só tá chegando na metade do HP agora. Já temos Concentrate da Yen. Vamos acabar com esse dano Agdyne, então. Ok, 500 de dano, nada mal. Poderia ter sido mais, mas ele tinha tirado o Rakunda que nós demos nele. Mata o Kaja, agora do Ryuji, só pra recuperar os nossos turnos. Debilitate agora pra dar o Rakunda nele. E agora sim, a Yen brilharia, cara, se ela tivesse com o Concentrate. Não foi o caso, mas ainda assim nós podemos brincar aqui. Magarudine, isso vai dar um bom dano. Ele tá com o Rakunda e é, ok. Infelizmente o Mono não tem Concentrate pra aprender, então fazer o quê? Ainda assim, Maragdine, estamos destacando um pouco de dano, vai, fala sério. Agnestra, de novo, se deve dar um... Oh, fuck, não. É, definitivamente, quando nós não temos nossas habilidades de buffs, como Concentrate e o Charge, nós não damos muito dano, mesmo com o Tarukaja. Porém, eu não posso arriscar, cara. Eu preciso queimar a vida desse cara logo, ao invés de ficar dando buffs e debuffs
toda hora. Eu preciso ser mais ativo no turno do Joker também. Então, ele vai dar o charge. Embora eu quisesse só continuar atacando. Ele vai atacar o Ryu, de sério? Oh, isso até que foi bem efetivo. Eu não tava esperando por tanto dano. Tá legal. Eu poderia ir pelo Magarudine. Seria um bom movimento pra dar mais dano, mas não vai ser tão significativo assim. Então, vamos só curar. Oh, eu dei o Midirahan. Era só o Ryu que precisava de cura. Mas tudo bem, estamos com SP o suficiente. Esse ponto do jogo, não precisamos mais de SP. Vamos dar o Concentration Aim e esperar para o próximo dano. Não vai ser literalmente nesse ponto do jogo que não vamos precisar de SP, mas eu quis dizer, não precisaremos poupar SP depois dessa batalha. Vamos dar o Concentration no Joker agora e nos preparar para um dano massivo. Que ele vai... Ai, não. Vocês tinham que fazer isso, não é? Tudo bem. Vai no dia de Mestrumona. Isso não é eficaz. Mabufudine, isso talvez seja. Em desvia disso, garota. Qual é? Ele ainda congelou o Ryuji. Oh, meu Deus do céu. Ok. A situação tá feia aqui, mas eu vou só dar uma guardada pra dar mais dano nele logo. Eu vou acabar com isso logo de uma vez. Que se dane. Vamos gastar todas as nossas skills aqui. And você tá com Concentrate, não tá? Então vamos de Magaridine. Maragdine. Isso aí. Pera, você não tava de Concentrate. Eu podia jurar que você tinha. Caramba. O Ryuji não vai ser nada de útil aqui nesse turno. Tá legal. Eu vou dar o Midirahan. Só pra confirmar que a gente não vai morrer aqui. Cara, a batalha tava ganha se a gente tivesse com Concentrate. Por que eu achei que ela tinha? Oh, fuck. Tá bom, isso não é nada legal. What the fuck? Não, não, sem chances. Ok, nós aguentamos. Isso foi muito covardia da parte dele. Nos dar um debilitante seguido de um Megadolon, o Dan Almighty. Esse cara tem o que na cabeça? Isso com certeza teria acabado com a gente se ele tivesse um buff de ataque. Com certeza seria o nosso fim. Mas não, não vai ser o nosso fim. Ser o fim dele com esse Ultra Charge da Futaba. Se prepare, meu amigo, porque se não estávamos te machucando antes, você não viu nada. Vamos acabar com isso logo de uma vez. Megaton Rage do meu amiguinho. Isso deve dar o fim. Oh, não. Ok, ele ainda tem Rock Cash, eu esqueci disso. Ele vai invocar Andrew de novo. Oh, ok. Ainda temos com o resto do pessoal. Eu não tenho medo de você, cara. Toma isso. Ainda não. Mais um pouco. Vamos lá, hein? Maragdine. Agora ele tem que morrer. Foi. E agora com vocês, Skull. Acabe com isso, com a Agniastra. Oh, erra. Cara, eu já poderia ter encerrado essa batalha 20 vezes se não fosse por esse anticlima total que nós estamos tendo. 64 de dano. Qual é? Vamos, Mona. Finaliza isso logo. 300? Caramba, Mona. Eu esqueci que eu tô com debilitante, não é? É verdade. Bom, finalmente encerramos essa batalha. The path to the temple is open. No more that holy grail shit doing whatever it wants. Let's go. I'm not sensing any more enemies nearby, Joker. This is probably gonna be our last chance to prep ourselves. We cannot lose now. Let us ensure we do not have any regrets as we head toward the final battle. Bom, vocês ouviram ele. Bem, à nossa frente está a batalha final. Contra o Deus que nos colocou no meio disso tudo. Tudo se resume a isso. Então no próximo episódio de Persona 5 Royal, nós vamos acabar com esse jogo. Até lá.